Se fosse pra falar de um grande amor, falaria de Jesus, o meu Senhor, que aos poucos foi até o fim por mim, lá na cruz suportando tanta dor. Já cansado de andar pela cidade, carregando a sua pesada cruz. Eita glória! Bom dia, povo de Deus, a paz do Senhor Jesus Cristo. Meu amor, bom dia, meu amor. Bom dia, meu amor. Feliz Natal, né? Feliz Natal, 25 de dezembro. De mesmo, né? Bom Glória dia, a Deus, bom né? dia, bom dia, bom dia, ovelhinha amadas do Senhor. Nossas ovelhinhas, beijo do coração. Beijo no coração e feliz um abraço Natal. Cheio do Espírito Santo de Deus. Amém. Amém. Queremos agradecer Feliz a Deus Natal, pastor. Vamos pela reunião que nós tivemos ontem, Deus, né? Com irmãos e familiares. Foi muito bom. É. Para a glória de Deus, né? Para a glória de Deus. Por isso nós vamos orar. Vamos orar. E agradecer, né? Orar e agradecer. Momentos lindos que Deus prepara para cada um de nós, né? Então, igreja, ore conosco agora. A nossa oração é para dizer: Pai Santo, Deus amado, sabemos que não somos merecedores de tamanha bondade, de tanta misericórdia, mas é o Teu amor, Deus, que excede todo entendimento. É o Teu amor que não desiste dos Teus filhos e filhas. E, Senhor, nós queremos agradecer, Pai. Obrigada, Senhor. Agradecer por mais um Natal, agradecer, Senhor. Obrigada por mais um dia, Senhor. Porque mesmo em meio às lutas, em meio às dificuldades, o Teu povo prossegue vencendo, porque a Tua mão poderosa nos sustenta. Sim, meu Pai. Continua, Paizinho, a sustentar o Teu povo com Teu grande e maravilhoso amor. Nós louvamos o Teu nome e agradecemos pela vida de cada um dos irmãos e irmãs que estão conosco. Senhor, os Teus filhos e filhas que compartilham esta mensagem, que levam, Senhor, este canal de bênção a outras pessoas, recompensa-os, meu Deus. Alcança, meu Pai. Abençoa, Deus, nossas moderadoras, moderadores, filhos amados do Senhor Jesus, que com tanto amor no coração fazem a Tua obra. Eu peço, Pai, que o Senhor os abençoe poderosamente. No nome santo do Senhor Jesus Cristo, Pai. Que o Senhor possa, Pai, nesse domingo de Natal, trazer a paz, a felicidade às famílias, fazendo, Papai, com que a família compreenda o Teu projeto maravilhoso, que é a harmonia na família e a felicidade para todos. E obrigado, Deus, por tudo, em nome de Jesus. Amados, às vezes nós perguntamos: a prosperidade de Deus, o que é prosperidade? Prosperidade é quando tudo que você faz dá certo. É quando as suas finanças vai bem, é quando as coisas que você realiza dão resultados, né? As pessoas escutam a palavra de Deus dizendo, Jesus falando, dizendo: quem quiser vir após mim, negue-se a si mesmo, tome a sua cruz e caminhe. E também naquele encontro de Jesus Cristo com o jovem rico, quando Jesus disse: vá, venda tudo que tens, dê aos pobres, venha e siga-me. E a palavra vai dizer que aquele jovem ficou triste, foi embora e não voltou. Algumas pessoas entendem que para seguir a Jesus tem que ser pobre. Não, não é verdade. A Bíblia Sagrada, ela conta a história de pessoas amadas por Deus, levantadas por Deus, e que tiveram uma grande prosperidade na vida. Não só elas, mas quem estava ao lado delas. Abraão foi um homem que prosperou muito. Ló estava do seu lado, prosperou muito. Depois perdeu tudo, porque saiu de perto da bênção e do abençoado, que era Abraão. Temos a história de Jacó, foi um homem que possuiu muitos bens, foi muito rico. Davi foi um rei muito rico. Salomão, uma riqueza tremenda. E tantos outros homens que foram, e mulheres que foram ricas, como Abigail, outras mulheres ricas que abençoaram a obra de Deus. E nós temos que entender, irmãos, que a riqueza ela não atrapalha o seu relacionamento com Deus a partir do momento que o dinheiro não é a prioridade na sua vida. Porque a palavra de Deus diz que nós devemos amar a Deus sobre todas as coisas. Aleluia. É Deus que tem que estar em primeiro lugar. Mas tem pessoas que idolatram o dinheiro, buscam o dinheiro, e esse amor que eles têm ao dinheiro, da forma que buscam, às vezes até inescrupulosas, às vezes passando por cima de pessoas, às vezes pisando em pessoas. Essa forma é que entristece o coração de Deus e torna essa pessoa sem a bênção de Deus. É tanto que a palavra de Deus diz o quê? O amor ao dinheiro. Olha, é o amor ao dinheiro, é a raiz de todo mal. Quando você tem amor a Deus e usa o dinheiro para fazer o bem, para fazer a obra, para abençoar vidas, aí isso é maravilhoso. Não tem problema nenhum. Existem muitas pessoas nos dias atuais que são ricas, poderosas, pessoas que têm não só dinheiro, mas têm importância no mundo empresarial, de uma forma geral. E essas pessoas, elas são muito abençoadas por Deus, porque elas colocaram o dinheiro apenas como um detalhe para realizar a obra e para fazer o bem. Nós vamos ver aqui alguns versículos que falam sobre isso. Inclusive a Bíblia diz que quem ama a Deus será próspero. Mas isso não significa que todo crente vai ser rico, não. Deus, Ele promete nos dar aquilo que precisamos quando obedecemos e confiamos nele. Isso não é tudo que queremos, mas é tudo que precisamos e que vai nos ajudar. Prosperidade na Bíblia não é ganho só material, também a prosperidade espiritual. Quando a pessoa cresce, amadurece na palavra, no conhecimento de Deus. Porque às vezes você tem um pensamento para a sua vida e não é aquilo que Deus quer para a sua vida. A palavra de Deus diz: vocês não sabem orar. O apóstolo Tiago disse isso. Vocês oram pedindo coisas só para vocês, só para o galardão de vocês. Essa não é a forma correta de orar. E outra coisa, amor, quantas vezes as pessoas pedem as coisas e não é para a felicidade delas. Se Deus der, vai destruí-las. Por isso que no Jeremias, profeta Jeremias 29:11, olha o que é que Deus diz aqui. Porque sou eu que conheço os planos que tenho para vocês, diz o Senhor. Planos de fazê-lo prosperar. Tá vendo? Prosperar. E não de causar danos. Planos de dar a vocês esperança e um futuro. Entenda essa palavra. O Senhor está dizendo planos de fazê-los prosperar e não de causar dano. Porque às vezes a prosperidade, quando ela não é abençoada, amor, ela causa danos. Ela traz dissabores, tristeza, desilusão, né? A prosperidade é quando você recebe essa palavra de Paulo em Filipenses 4:19, presta atenção. O meu Deus suprirá todas as necessidades de vocês, de acordo com as suas gloriosas riquezas em Cristo Jesus. Deus suprirá todas as necessidades de vocês. Está dizendo, vocês não vão sentir falta de nada. O Senhor é meu pastor e nada me faltará. Vocês vão ter tudo. Porque tem muita gente que se preocupa com as coisas, que se tomar um prejuízozinho desse tamanho, o mundo acabou. Tem tanto amor ao dinheiro, é tanto apegado ao papel moeda que, sabe, despreza até Deus, perde amizades. Quantas pessoas não eram crentes de verdade, amavam a Deus, e na hora que Deus deu condições financeiras, eles se afastaram de Deus. Preste atenção nessa palavra, Jesus Cristo falando em Mateus 6:31, 32 e 33. Portanto, não se preocupem, dizendo que vamos comer, ou que vamos beber, ou que vamos vestir, pois os pagãos é que correm atrás dessas coisas. Mas o Pai Celestial sabe que vocês precisam delas. Busquem, pois, em primeiro lugar o reino de Deus e a sua justiça, e todas as coisas serão acrescentadas a vocês. Está vendo aí? Busquem, aleluia, o reino de Deus e a sua justiça, e tudo será acrescentado. colocar ele em primeiro lugar. Porque muita gente, amor, fica preocupado, o que é que eu vou comer, como é que vai ser isso. Tem gente que amanheceu hoje, já pensando no amanhã. É. Pessoas até que já tem alguma coisa em casa, mas está pensando nos complementos, nas coisas, está preocupado, sabe? Olha Provérbios 15:6. A casa do justo contém grande tesouro, mas os rendimentos dos ímpios lhe trazem inquietação. Está dizendo que a casa do justo tem um grande tesouro. Que tesouro é esse? É Jesus Cristo, é o Espírito Santo. Mas os ímpios têm rendimentos, têm dinheiro, mas isso traz preocupação. Fica inquieto. A palavra de Deus diz que é melhor um pão duro, um pão seco com água, do que mesa farta, com inquietação, com preocupação, com sofrimento. Olha o que diz o Salmo 128, 1-2, que é o Salmo do Homem de Deus. Como é feliz quem teme o Senhor, quem anda em seus caminhos. Você comerá do fruto do seu trabalho e será feliz e próspero. Feliz e próspero. Aleluia. Você vai comer do fruto do seu trabalho e Deus vai fazer você prosperar. Aleluia. Vai fazer você enricar, vai fazer você ter uma vida próspera, feliz, abundante. Por quê? Porque teme a Deus. Esse temer é obedecer, é andar nos caminhos do Senhor. Está na vontade dEle. É. Quantas pessoas não existem, amor, que não conseguem se encontrar, sabe? Sofrem demais, vivem uma vida de muita luta, uma vida terrível, porque não tem paciência de esperar o agir de Deus e vivem preocupadas com tudo. Tem pessoas que só conseguem ser crentes se tiver com o bolso cheio de dinheiro. É desse jeito. Se não tiver, não são crentes. É como se Deus, para ter aquela pessoa confessando o nome dele, tivesse que estar despejando dinheiro na vida daquela pessoa o tempo todo. Verdade. Olha o que fala Filipenses 4:12-13. Sei o que é passar necessidade e sei o que é ter fartura. Aprendi o segredo de viver contente em toda e qualquer situação, seja bem alimentado, seja com fome, tendo muito ou passando necessidade. Tudo posso naquele que me fortalece. Que palavra do apóstolo Aleluia. Paulo aos irmãos de Filipos, hein? Louvado seja. Eu sei passar necessidade, sei também o que é fartura. Eu aprendi o segredo de viver contente em toda e qualquer situação. Jesus, aleluia. Ele está dizendo, eu vou glorificar a Deus. Eu não sou aquele crente que só glorifica a Deus quando vai tudo bem, não. Eu sou aquele crente que estou com Deus em qualquer momento. Verdade. Porque na verdade, meus amados irmãos, se a gente não tiver esse pensamento, nós vamos ser crentes meia tigela, crentes meio termo. Por quê? Porque Deus vai dizer assim, mas só me adora, só me louva, só me busca quando está precisando. Ah, como Deus ama o crente fiel. Aleluia. Seja fiel a Deus e Deus será fiel a você. Tem gente, irmãos, olha, é uma coisa para ficar no seu coração, que qualquer coisa não quer mais saber de Deus. Discutiu com o irmão, já se afasta de Deus. Como se Deus tivesse culpa pelo comportamento dele mesmo. Ele não está se dando bem com as pessoas e está culpando Deus porque não está se dando bem. Quando às vezes o defeito está nessa mesma pessoa que está saindo da igreja, que está rompendo com a igreja, exatamente porque ela mesma provocou aquilo. Nós temos que ter cuidado, irmãos, porque a presença de Deus é tão importante e caminhar sem ela é tão difícil. É verdade. Vamos orar agora. Nessa oração vamos pedir, sabe o que, a Deus? Sabedoria. Nessa oração nós vamos dizer assim: Paizinho querido, Deus amado. Sim, meu Pai. Nós somos tão frágeis. Sim. É, Deus, fraquinhos mesmo. Mas nós amamos o Senhor, Pai. Em meio às nossas fraquezas, em meio às nossas limitações, Pai, nós sabemos quem somos. E nós queremos pedir, Pai querido, Deus amado, que o Senhor estenda a sua mão santa sobre nossas vidas. Tenha misericórdia de nós e nos dê a paz que excede todo entendimento. Sabe, Paizinho, às vezes não compreendemos, Como que pode existir um amor tão lindo como o seu, um amor tão grande como o seu, Pai? Que olha para nós tão imperfeitos, mas mesmo assim nos ama e não desiste de nós. É, Pai, é porque o Senhor conhece o nosso coração, né? É porque o Senhor sabe o que é que está aqui dentro, o Senhor sabe o que é que nós sentimos, o Senhor sabe o que é que nós vivemos e o Senhor sabe que nós somos felizes porque temos a Tua presença, Pai querido. Por isso nós queremos sabedoria. Sabedoria para te adorar, sabedoria para prosseguir na Tua presença, sabedoria para fazer a Tua vontade. Abençoa, Pai, a todos nós. Em Teu nome clamamos. Coloca, Deus, a Tua mão poderosa sobre nossas vidas. Segura em nossas mãos. Nos ensina a caminhar na Tua presença. Sim, meu Pai. Porque, Deus, o que nós mais queremos é estarmos na Tua presença, é viver, Senhor, a plenitude do Teu Santo Espírito, é sentir o Senhor perto a cada dia. Obrigado, Pai. Obrigado por nos compreender, obrigado por nos entender, obrigado, Pai, porque o Senhor tem feito exatamente, Deus, aquilo que nós não merecemos, que é nos compreender e nos encher da presença do Teu grande amor. Socorre a todos que estão sofrendo, Deus, estende a Tua mão. Abençoa cada irmão, cada irmã que tem ajudado, Senhor, a Tua obra com dízimos, com ofertas. Aqueles que têm votos e propósitos com esta obra, aqueles que oram e pedem oportunidade para ajudá-la. Ô Paizinho querido, abençoa. Abençoa a todos, Pai, de uma forma tremenda e poderosa. E nós agradecemos pela Sua compreensão, meu Deus, que é tão grande. Nos momentos difíceis da vida, Deus, nós sentimos a Tua presença. Às vezes, quando queremos desistir, a Tua mão está estendida, dizendo, segura aqui, deixa eu segurar na Tua mão. Eu vou te ensinar a caminhar. E isso, Pai, tem nos feito fortes, tem nos ajudado tanto, meu Deus. Pai, eu te peço no nome de Jesus, olha para nós com um olhar misericordioso, com um olhar cheio de bondade, e nos enche, Deus, do Teu Santo Espírito. Nos enche, Pai, da Tua paz, dessa paz maravilhosa, Pai, que traz felicidade. Abençoa todas as famílias que estão nos acompanhando. Abençoa poderosamente, no nome do Senhor Jesus. Amém. Obrigado, Senhor. Amém. Obrigado, papai querido, obrigado. Beijo. Cadê o nosso coraçãozinho, amor? Coraçãozinho cheio do amor, cheio do amor e abençoado, Deus, né? Deus abençoe. Natal, que o pessoal ainda continua. É, hoje é Natal. Da família, né? Abençoado. Hoje tem culto na Igreja Pão da Vida Sede. Culto da família. Culto da família. E nós vamos ter, que dia vai ser, amor? Vai ser próximo final de semana, né? Isso. Próximo final de semana, hoje, dia 25. Culto, quarta-feira, dia 28, quarta profética, dia 29, o último culto de ensino do ano. E domingo, dia 31, sábado, para o dia 1º, nós vamos estar fazendo a virada do ano da Igreja Pão da Vida Sede. Você que está em Mossoró, o próximo, venha fazer essa virada conosco. E você que não pode porque está distante, acompanhe pela internet, pelo canal Igreja Pão da Vida Mossoró. Um beijo no coração. Inscreva-se aqui no canal. Aqui, ó, tem aqui embaixo. Inscreva-se. Compartilhe nas suas redes sociais e seja um canal de bênção. Muito bem. Ajude a obra do Senhor. Fica na paz. Deus abençoe. Amém. Até daqui a pouquinho nós vamos estar distribuindo um presentinho para os moradores de rua e vocês vão acompanhar ao vivo. Deus abençoe.